A região metropolitana de Goiânia é a que tem o maior número de residências com telefone celular em todo o Brasil. São 97,8% das casas com a presença do aparelho que oferece tecnologia na palma das mãos. Os dados são do último censo do IBGE, que aponta ainda a região metropolitana da capital como a terceira com o maior uso de internet entre pessoas com mais de 10 anos de idade, totalizando 86,9% dos domicílios. E o celular ganha cada vez mais espaço, substituindo um microcomputador no acesso à rede mundial de dados. Entre os domicílios que possuem internet, 99,1% utilizam a internet através do aparelho de telefone. A família da Cláudia é um ótimo exemplo dessa realidade. Em casa, ela, o marido, que é analista de sistemas, e os três filhos têm celular. No caso, eles eram bem pequenos e era difícil controlar os três. Aí o pai teve a ideia de dar o tablet, mas quebra fácil. Aí veio a ideia do celular por ter mais facilidade de segurar. E aí eles foram pegando gosto. O aparelho serve para quase tudo. Pagar contas, trabalhar, falar com amigos, a família, assistir vídeos, jogar. E essa é a parte preferida das crianças. Gustavo, mais velho, tem até canal no YouTube onde dá dicas de jogos. Aqui na casa da Cláudia, durante grande parte do tempo, é assim, ó. Cada um com seu celular na mão, concentrados, isolados, cada um no seu próprio mundo. Mas nem sempre é assim. Muitas vezes eles aproveitam para interagir, brincarem juntos. E aí, ó, o acesso da internet passa a ser aqui, na telona grande da TV. E aí é a hora em que eles trocam o celular pelo controle do joguinho preferido das crianças. Eu vou começar conversando um pouco aqui com o Gustavo. É isso, Gustavo, é a hora de vocês brincarem juntos, jogarem juntos, parar de ficar só cada um ali com seu celular? Uhum. Qual que é o joguinho preferido aqui? Minecraft. E me mostra ali na televisão, cada um tem um quadrinho, quem tá jogando no de cima, quem tá no de baixo, como é que tá funcionando ali agora? Eu tô no de cima. O meu irmão tá no segundo e embaixo tá a minha irmã Luana. Quem é que se dá melhor aí nesse jogo? O Benjamin, porque ele sabe construir muito bem. É mesmo, é o irmão caçula, é o mais novinho que sabe mais. Uhum. Cláudia não imagina mais a vida sem o celular e internet. E não dá. É e-mails, é banco, aplicativo de banco, é tudo, basicamente tudo. A gente compra pela internet muito. Aqui em casa mesmo, praticamente tudo foi compra pela internet.